Fala rapaziada do canal Manos da Acessibilidade, beleza? Otávio chegando aqui com mais um vídeo, rapaziada. Então pessoal, mais um vídeo aqui sobre o leitor de tela GSU, beleza? Antes de tudo pessoal, queria pedir para vocês se inscreverem no nosso canal, deixar aquele like, compartilhar, comentar, né? Ativar o sininho das notificações e configurar para receber todos os nossos vídeos aí, rapaziada, beleza? É isso aí galera, deixa eu só desativar aqui a cortina de tela. Menu, mais botão. Editar já, desativar cortina de tela. Cortina desativada. Beleza, pessoal, mais um vídeo do GSU aqui. Então, pessoal, já é o seguinte, eu vou mostrar pra vocês como baixar, né, e excluir temas de som aqui no leitor de tela GSU. Beleza? Então, vamos embora. Dica rápida aí. Menu principal de cima para baixo, para a direita. Apps recentes. Opa, peraí. Nova, início, botão. Tela inicial, página 1 de 5, página padrão. Foi mal aí, pessoal. Vamos lá, de cima para baixo para direita, com um único arrasto na tela, vamos fazer o menu principal do GSU. Menu principal. Configurações do GSU. Menu de navegação, leitor, assistente, extensões. Configurações do GSU. GSU mais. Fechou. Agora nós vamos aqui, ó. Configurações de acessibilidade. Central do usuário. Ajuda e suporte. RAM e biotecnology. RAM, ajuda, identificação do backup. Baixar recursos adicionais. Baixar recursos adicionais. Primeiro eu vou demonstrar como baixar os temas de som. Então vamos em baixar recursos adicionais. Baixar recursos adicionais. Beleza. Agora vamos em temas de som. Temas de gestos. Temas de som. Temas de som. Nova notificação de WhatsApp, mensagem de Bruno, arroba, resenhas 24 horas. Voltar botão. Foi mal, pessoal, as notificações aqui caindo. Então, beleza. Estamos aqui já nos temas de som aqui. Aqui tem vários aqui, né? Vários temas de som pra gente poder baixar a lojinha, né? Aí eu tenho um bocado aqui, pessoal. Vamos pegar um aqui. Todos é o mesmo processo de baixar, tá? Um Asone dos Google TTS, um Descore, um tema de som atualizado do Tintalk para o leitor de tela GSU criado por Pablo Descore, Pablo111.spk. A2TN India Finbai DJ Dina Shibabu, A2TN India Finbai DJ Dina Shibabu, Descore Angela.spk. Aquatica Tema Tui Bautista, um Descore Gisela.spk. Alcatel, um Descore Alexander, Alcatel modificado, um Descore Demian.spk. Vamos baixar esse aqui, ó. Dois toques, não tem nova notificação de ETE, Lokins motor de síntese. Download Alcatel modificado, um Descore Demian.spk. Ok. Download Alcatel, cancelar. Ok, botão. Abrir a página, explorar. Google Assistente. Voltar botão. Download Alcatel modificado, um Descore Demian.spk. Beleza, aqui que é o Google Assistente. Mas apareceu aqui a parte de download, não tem ok. Início, toque para dispensar. Widget do Google Assistente. Voltar botão. Download Alcatel modificado, um Descore Demian.spk. Desculpa, pessoal, caiu no Google Assistente, que quer dizer que o Google Assistente ativa sozinho. Eu não entendo isso, não. Desculpa aí, viu? Beleza, então, deixa eu... Ok, cancelar botão. Temas de som. Fazer o processo de novo. Beleza? Menu principal de cima para baixo para direita. Configurações do GSU. Baixar recursos adicionais. Temas de som. E agora vocês vão escolher o tema de som que vocês querem baixar. Tem vários aqui, ó. Alcatel modificado, um Descore Demian.spk. Vamos nesse aqui, ó. Dois toques. Download Alcatel modificado, um Descore Demian.spk. Download Alcatel modificado, cancelar botão. Ok, botão. Ok. Aguardando Alcatel modificado, um Descore Demian.spk. Tá baixando ele. Vamos guardar aí, rapaziada. Tá sendo instalado aqui. Importar arquivo, encher o Alcatel modificado. É, importar arquivo. Vamos ter ok. Ok, botão. Configurações de feedback. Aí aqui, ó, assim que a gente clica em ok, já aparece as configurações, já abre as configurações de feedback. Ele já baixou, já caiu lá na parte do GSU, já baixou. Agora a gente, por aqui, a gente ativa ele. Vamos aqui em temas de som. Voice over mod por Bruno, temas de som. Temas de som. Cancelar botão. Voice over mod por Bruno, plus ISO talkback, enchia ou não marcado. Alcatel, plus ISO talkback, Alcatel modificado, não marcado. Aqui, ó, aqui tá ele, ó. Dois toques. Configurações de feedback. Pronto, tá ativo. Alcatel modificado, gerenciar tempo, feedback por intensidade da navegar botão. Configurações de feedback sonoro, volume do tempo, temas de som. Alcatel gerenciar temas de som, voltar botão. Ah, Otávio, mas eu não gostei desse tema de som, como é que eu faço para excluir ele? Então vamos lá mostrar isso aqui agora. Voltar botão, temas de som, baixar recursos, GSU mais, início botão. Tela inicial de ONUI. Beleza, já saí aqui do GSU. Agora vocês vão precisar de um gerenciador de arquivos, tá? Pode ser os meus arquivos da Samsung, pode ser o gerenciador de arquivos mais, gerenciador de arquivos HD. Eu vou pelos meus arquivos aqui, eu tenho o gerenciador de arquivos mais aqui também, mas eu vou pelos meus arquivos, que é o nativo aqui da Samsung, né? Aplique. Tela de aplicativos, página 4 de 4. YouTube vence de 4, WhatsApp, voz, vence, TV, telefone. Netflix, meu calendário, meus arquivos. Beleza, meus arquivos. Agora nós vamos à nossa memória interna, que aqui é o armazenamento interno. Armazenamento interno 40,97 GB, 128 GB. Pronto, já estamos aqui na memória interna. No caso do gerenciador de arquivos mais, vou falar armas principal, no gerenciador de arquivos mais. Aqui nos meus arquivos, só armazenamento interno, nesses Androids mais recentes, né?
No caso meu, até 11. Se eu não me engano, os androides mais antigos, tipo 6, assim, fala memória interna. Já estamos aqui na nossa memória interna. Aí que já tá aqui a tela da memória interna aqui do aparelho. Movies 27 de setembro, Music 11 de setembro, 20, Pictos 14 de julho. Botar botão. Agora vamos rolar a tela até a última parte. Até o último item. Aí essa pasta aqui, ó. Xixu 15 de setembro, 21 horas e 18 minutos, 13 itens. Aqui, ó. A voz da Google que eu tô usando fala Xixu. Os outros sintetizadores, tipo Vocalize, Smart Voice ou Eloquence, eles não falam nada, entendeu? Eles não falam nada, eles só falam a data. Eles não falam o nome, porque o nome é chinês. Só a voz da Google que fala. Agora, os outros sintetizadores de voz, Smart Voice, Eloquence, Vocalize, RH Voice, eles só falam a data, eles não falam o nome da pasta. Então, quando vocês rolarem até o último item da tela e falar só a data e não falar o nome da pasta, é ela, tá? É o último item da tela mesmo, é o último item aqui da tela da memória interna, é ele. É a pastinha do Gesso, né? Navegar botão. Xixu 15 de setembro, 21 horas e 18 minutos. Navegar botão. Xixu 15 de setembro, 21 horas e 18 minutos, 13 itens. É essa pastinha aqui. Dois toques. Vamos ter sounds. Plugins 10 de junho. Resources 18 de junho. Sounds 27 de setembro, 23 horas e 13 minutos, 13 itens. Beleza, já estamos aqui no pasta sounds, onde ficam os temas de som que a gente baixa. Agora para excluir é bem simples. Eu vou achar o tema de som aqui que eu quero excluir. Plus ISO Talkback enchia o 20 de agosto. Alcatel modificado 27 de setembro. Crescente botão. Alcatel modificado 27 de setembro, 23 horas e 13 minutos, 27 itens. Pronto, tá aqui, pessoal. É esse aqui que eu quero excluir. O que eu baixei, eu quero excluir, tá? Plus ISO Talkback enchia o 20 de agosto. Alcatel modificado 27 de setembro, 23 horas e 13 minutos, 27 itens. Toque longo em Alcatel modificado 27 de setembro, 23 horas e 13 minutos, 27 itens. No caso aqui, eu dei dois toques, pressionei em cima do tema de som que eu quero excluir e aqui embaixo vai ter a barrinha, ó. Mais opções, botão. Os itens, né? Excluir item selecionado, botão. Excluir item selecionado. Mover pasta para a lixeira. Mover para a lixeira, botão. Salve. Mover pasta para a lixeira. Pronto, pessoal, já foi excluído, beleza? Ele não tá mais aqui na pasta do Gesso e não tá mais nos meus temas lá nas configurações de feedback. Plus ISO Talkback, crescente, botão. Plus ISO, voice over mode, navegar, botão. Voltar, botão. Tela inicial, página 1 de 5, página padrão. Aí vocês me perguntam, ah, Otávio, mas você excluiu ele tá tocando ainda, ele tá reproduzindo o tema do som ainda. Como é que eu vou saber se excluiu mesmo? Excluiu, pessoal, isso acontece mesmo. Quando você exclui e você não troca o tema do som, tipo, por exemplo, você tá usando aquele tema do som que você quer excluir, você excluir o que eu não tô fazendo aqui, ele permanece tocando. Aí pra parar, você vai fazer o seguinte, menu principal. Menu principal. Configurações do Gesso. Configurações do Gesso. Gesso mais. Configurações de feedback. Configuração de leitura de conteúdos. Configurações de ações. Configurações de feedback. Configurações de volume do tema de som. Temas de som. Temas de som. Temas de som. E agora vocês vão colocar outro tema de som. Repara que ele não tá mais aqui, ó. Repara. Temas de som. Padrão não marcado. Plus ISO Talkback enchia o não marcado. Voice over mode por Bruno César não marcado. Cancelar botão. Tá vendo? Ele não tá mais aqui, ó. Eu vou colocar esse talkback aqui. Plus ISO Talkback. Configurações de feedback. Beleza. Troquei, pessoal. Troquei. Agora ele não vai mais tocar, porque ele não tá mais aqui. Quando você exclui o tema de som, usando o tema de som que você quer excluir, ele permanece tocando. Mas é só você vir aqui e trocar o tema de som, porque ele não vai estar mais aqui. Então vocês podem ver que realmente excluiu. Gerenciar temas, plus ISO Talkback enchi, temas de som. Oh. Temas de som. Cancelar botão. Voice over mode por Bruno César, plus ISO Talkback enchi, é o marcado. Padrão não marcado. Temas de som. Voltar botão. Configuração, Gesso mais. Tela início botão. Tá vendo, pessoal, que realmente excluiu? Então, pessoal, essas foram as dicas de hoje do Gesso, como baixar e excluir os temas de som. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, ativa o sininho das notificações, configura para receber todos os vídeos, comenta, compartilha, se inscreve no canal. É isso aí, rapaziada. Tamo junto. Obrigadão pela audiência aí, pelo carinho que vocês estão tendo com o nosso trabalho. Tamo junto. Obrigadão. Deixa seu likezão aí, rapaziada. Valeu. Tela bloqueada.